trazendo para vocês aqui no canal com o um método de dois consoles como vocês fazer o, um lauquial da calça branca como tá montando esse tronco branco completo começando da calça vocês tem que ter uma calça preta meia na canela para poder tá recebendo a textura da meia na canela branca e fazendo com aquele seu amigo que você confia Eu vou ensinar vocês a fazer as luvas e o torso 2 do Tron Branco também, tudo nessa gravação. Vamos em camiseta deixando a número 90 em gola V Arch Show e vou ensinar vocês a calçar o sapatinho do Tron Branco também. Montando esse conjunto completo e deixando na descrição um tutorial completo como fazer console 1 e console 2 E ensinando como abaixar o neticut também Aqui nessa gravação eu vou estar tá mostrando o C1 e C2 Mas com o tutorial que eu vou estar tá deixando na descrição, vocês fazendo aquele comando vai fazer tudo corretamente também Então essa aqui vai dar verde em uniforme gorca a número 1 A número 2 vai dar a textura da laranja da meia na canela a número 3 vai dar a textura da roxa, naquela preta que salvamos no primeiro slot. A número 4 vai dar a textura da meia na canela rosa. A número 5 vai dar a textura da meia na canela vermelha. Mostrando uma por uma aqui para vocês: a número 6 vai dar a textura da meia na canela azul. Sem precisar estar tá pegando no modo editor menos de um minuto fazendo. A número 7 cinza. A número 8 a marrom. A número 9 é a meia na canela branca e a número 10, a meia na canela preta. Então, como queremos fazer a meia na canela branca, vamos estar tá comprando a número 9, a Gorga Militar Azul. E apenas simplesmente vocês vai estar tá salvando com o nome de console 2. Vou estar tá mostrando para vocês esse método detalhadamente: desse C1 e C2, para poder estar tá recebendo a textura. Então, vocês colocam em cima do console 1 na calça preta e a única coisa que vocês vão fazer aqui no console 1, a pena vai estar tá vindo em paraquedas e vai estar tá ativando o paraquedas padrão. Vou estar tá mostrando como fazer o sapatinho, luvas e o torso torcedor também. Assim que o amigo nascer no console 2, indo no modo história para uma sessão apenas por convite, ele vai estar tá vindo em estilo, vai colocar em cima do segundo conjunto e a pena vai estar tá ativando o paraquedas. Com o tutorial que eu vou estar tá deixando na sessão para vocês fazerem aquele comando, apenas aquilo. Voltamos para o console 1, apenas vamos estar tá removendo o para queda E agora já vamos estar tá vendo o resultado, assim que vocês fizeram aquele comando. Então, vou estar tá apertando Start, GT Online, jogar GT Online, sessão apenas por convite. Assim que vocês fizeram o procedimento do C1 e C2 também. Já vai estar tá recebendo a textura da meia na canela branca. Temos que estar tá montando parte por parte para funcionar 100%. Vai salvar assim no console 1, dessa forma, com os pés descalços. E no console 2, vocês vai fazer o seguinte: vamos estar tá comprando esse tênis de skate cinza número 3. E vamos estar tá vindo aonde fica esses moletom comprando pelo moletom folgado cinza, número 72. Vocês vai estar tá salvando assim com o nome de console 2 dessa forma, e no console 1 um, deixando descalço dessa forma. E vai estar tá comprando o Tron Branco. Vamos estar tá comprando por ele. Vocês agora vão estar tá removendo esse equipamento, tudo bem tranquilo para vocês fazer com aquele seu amigo que você confia, sem ter dor de cabeça com o modo diretor no masculino que vem muito xadrez e assim. Menos de 10 minutos vocês monta completo, salva com o nome de Tron. No último slot tem que deixar nessa ordem, observa da forma que eu deixei também. No C1 descalço, no C2 com aquele sapatinho de skate e no último o Tron branco. Coloque em cima do conjunto do C1. Ativou o paraqueda. É importante o círculo carregar e assim que o amigo nascer no consolidor, ele vai estar tá vindo em estilo. Vai colocar em cima do segundo conjunto que salvamos assim e a pena vai estar tá ativando o para queda. Assim que ele terminou o procedimento dele, assim que voltarmos para o console 1, a pena vamos estar tá vindo em paraquedas e vamos estar tá removendo do primeiro conjunto que deixamos com o pé descalço. E agora o resultado do modo história entrando na sessão: a pena por convite. Vamos estar tá nascendo desse jeito. Então, primeiro vamos estar tá pegando o sapatinho para depois irmos direto pro torso 2, que o torso 2 só funciona com cachecol vermelho. Então, um caminhão de problema. Um salve aqui pro Vinícius. Aqui dentro do serviço deixando a posse de jogador, passa uma seta pro tron e volta para atual. A primeira vez que vocês fazer isso vai estar tá pegando o sapatinho do Tron a escolha aquele sapatinho que vocês salvou no último slot Colocando uma escuta LCD para poder estar tá retirando esse conjunto E vocês vai estar tá salvando desse jeito Assim que remover a escuta LCD no segundo slot No console 2 e no console 1 um, Na mesma roupa Vocês vai estar tá comprando novamente a camiseta número 90 Gola V Arch Show E vamos estar tá fazendo o seguinte Vocês vai estar tá salvando no console 1 um, assim Deixamos nessa ordem, e no último o Tron, e agora é o Torso 2, coloque em cima do C1, e agora para pegar o Torso 2, vocês apenas tem que estar tá colocando o Cachecol. Vou estar tá mostrando como fazer o capacete branco também, o Cachecol e o Paraquedas, colocou no Console 1, um. e no Console 2, quando o amigo nascer, ele vai estar tá vindo em estilo, vai colocar em cima do segundo, e apenas ativar o Paraquedas. Voltamos para o console 1, apenas vamos estar tá removendo o cachecol e o paraquedas. E agora vamos estar tá vendo o resultado também. Apenas fazendo esse procedimento, tudo bem tranquilo, você já vai fazer o torso 2 agora do tronco também, e na sequência vamos estar tá pulando para as luvas. Vou estar tá deixando na sessão também uma lista Bem completa, de uma amiga que deixou tudo feito no site, para todos poder estar tá vendo codificação de luva, de torso 2, de Tron, de baseball em geral. Aqui, agora, dentro do serviço, passa uma seta em cima do Tron e volta para o atual. Observa que pegou o torso 2, que agora era o Tron que faltava estar tá passando, mas serve qualquer torso 2 que vocês façam colocando cachecol e paraquedas e no console 2 aquele moletom, salvando a escolha, o fundo que você quer no último slot. Aqui dentro do serviço, apenas coloca uma escuta LCD e joga o caminhão na água para poder fracassar a missão. Nasceu na sessão, vocês vão estar tá vindo nessas opções onde fica os capacete de motoqueiro. Vamos estar tá comprando o coquinho As de espada número 8, que vai estar tá passando a textura do capacete branco. E na sequência salva no console 1 assim. Agora vocês vai estar tá comprando por essa luva pincelada correspondente à codificação da foto. É do link que eu vou deixar das luva A tática digital cinza número 18. E salva no console 2. E buga o capacete de modo adversário. Qualquer uma outra cor, menos o preto. E no último, vocês vai salvar um macacão de corrida. Isso para poder tá passando. Então, as luvas pinceladas é correspondente às fotos das luvas. Se eu colocar essa tática, é para passar preto. Se colocar uma outra cor, correspondente à foto. para funcionar. Então... Vou estar tá deixando nessa ordem aqui. No console 2 deixo com capacete. Agora eu coloco em cima do console 1. Um, e apenas vai estar tá ativando o óculos e o paraquedas. Em minha conta eu fiz somente com o óculos. Mas é bom em algumas contas vocês colocarem o paraquedas padrão também. Assim com o amigo nascer no console 2. Ele vai estar tá vindo aqui em traje. Vai colocar em cima do segundo conjunto. E o mesmo procedimento. Ele vai estar tá vindo em acessórios. Vai estar tá colocando o óculos e o paraquedas. No console 1 um, vamos remover o óculos e o paraquedas sem assim que voltarmos. E depois disso, vocês do modo história entrando na sessão já terá o resultado do capacete branco. E como salvamos no último slot aquelas luvas só funciona correspondente à foto da lista. Se eu coloco uma luvas diferente e pincelada, não sendo da correspondência do preto, aí não não passa. Então, tem que ser a correta. Então, aqui dentro, passa uma seta em cima de luvas e volta para atual. Observa que passou as luvas também. O nosso full tron completo. Feito com o método de dois consoles. Como está criando o o que é o da calça branca. Como está fazendo o sapatinho do tronco branco. O torso 2, as luvas, o capacete branco. Para os maninhos que não tem máscara crampo, vocês podem estar tá fazendo isso também e aqueles que tem o slot mágico de suíte logo e cinto, vocês podem estar passando por esse conjunto e como nessa conta não tenho então vou estar fazendo com aqueles de versão programa Mouse Manin que ter criado já vocês podem estar usando para bugar naquele conjunto então vou estar usando esse de slot mágico de um console Vou estar tá levando para o um modo online. Mas os manin que tiveram feito aquelas preparação dos vídeos que eu subi recentemente. Vocês podem estar tá jogando o suíte logo o dinka naquele conjunto. E podem estar tá passando também o cinto. E aqueles que ter o slot mágico de colete podem estar tá finalizando também. Aonde eu vou estar tá subindo um tutorial recente para vocês no canal. Como está criando também. O slot mágico de colete mas porém sem programa. Então trouxe essa preparação para online com um dos que eu deixei aqui do versão programa. o Wizard? Esse escolete que já vem com essa manga longa bugada porque depois a gente remover ela vamos poder passar qualquer acessório também. Eu só não fiz o teste mas acredito que no feminino se vocês deixar no conjunto que tem é o crachá e a nela e passar no modo diretor aí vem no crachá e a junto para o masculino e como eu não fiz isso então não vai estar tá pegando. Aqui dentro do serviço, eu vou estar tá passando a seta em cima do meu Tron que fizemos com dois consoles. Vai estar tá bugando essa manga longa aí na sequência. Eu vou estar tá removendo também com a masca química. Vou estar tá mostrando para vocês o conjunto do Leandro também que ele fez o Tron Black, muito insano, mas com aquele slot mágico de dois consoles diferenciado, esse de primeiro porque o de dois consoles vocês conseguem fazer com colete de magnata uns daqueles que eu já subi aqui no canal também e o mais legal também tem um de dois consoles que vocês podem estar tá fazendo versão feminina que pode estar tá escolhendo o suíte logo uns do qual eu vou estar tá subindo para vocês essa semana deixando na sexta-feira então aqui dentro do serviço assim que eu removi a máscara química vou estar tá salvando observe que sumiu a manga longa também os maninhos que tivessem é, esse tipo de preparação, mas tiver o slot mágico, vocês podem estar tá bugando. Agora vocês podem escolher qualquer acessório, pode estar tá bugando também. Aí, tanto aqueles que fizeram slot mágico bugando manga longa para poder estar tá passando esses cintos. Então, esse de hoje trazendo para vocês como está criando com dois consoles, a preparação do Tron e finalizando com esses merge de um console, versão masculino. Vou estar tá mostrando do Leandro como que ficou também no final. E vou estar tá deixando para vocês aí o link como tá fazendo o tutorial usando o Neticut. Então, um forte abraço do Manenoque. fica na paz todos e até o próximo vídeo que sai no canal No Capricho. Fui.